Gazeta FM, a primeira. É meu, é seu, hoje é tudo nosso. Quando eu chamo o mundo inteiro pra jogar, é pra mostrar que eu posso. E mais um cara a cara, Gazeta FM. E hoje com ela, a musa maravilhosa Cláudia Leite, que vai contar tudo pra gente desse sucesso todo que ela tem feito, está fazendo e vai fazer muito mais. Amém. Tudo bem, Cláudia? Oxe, depois de você falar isso tudo, tá tudo ótimo. Tava tudo maravilhoso, agora tá melhor ainda. Obrigada. Vamos começar a entrevista falando, impossível, né? Da Copa, da abertura, como que foi a emoção de subir, ver aquele povo todo cantando junto? Até agora, sabe, que eu não sei encontrar, eu não consigo encontrar nenhuma palavra que possa descrever o que eu senti. Mas eu tenho, assim, memórias, né, bem remotas, porque eu estava muito emocionada. E no meio de toda aquela emoção, de toda aquela comoção das pessoas que eu conseguia ver à minha frente, eu tinha que me controlar porque eu ia começar cantando. Eu era uma espécie de hostess ali, eu estava recebendo os dois artistas que são mundialmente conhecidos no evento que o mundo inteiro ia assistir. E a responsabilidade de fazer uma apresentação representando meu país vinha junto a toda essa emoção. Acho que a palavra que define isso é gratidão. Mas ela também não descreve o que eu sinto. Sabe como é? Imagina. Foi muito maior. E eu acho que só lá no céu, com ele, é que eu vou me entender. Mas como que aconteceu o convite para você participar da música, que você também fez a letra, ajudou em tudo, deu muitas dicas. Como que foi o convite? Foi gradativo, graças a Deus, senão eu tinha pirado. Demorou um ano até tudo ser digerido, até eu engolir. Eu conheci Pitbull ano passado, no almoço. Eu sou embaixadora da Zumba, que é um movimento de fitness com dança aqui no Brasil. E eu fui para uma reunião. Ele já fez uma música para Zumba, ele é amigo das pessoas de lá, e tava nesse almoço. Eu não acredito em acaso, mas por acaso ele estava lá. E a gente sentou e a gente teve química. A gente começou a se entender, falou de música, a gente conversou muito. E aí ele falou, eu vou te mandar uma base de uma música que eu acho que vai ser a música da Copa do Mundo. Aí ele me mandou o comecinho, assim, o rascunho do que é o We Are One. E aí eu ouvi a música e eu comecei a escrever um pedaço da letra. Mandei pra ele, aí ele me mandava de volta. De repente ele me ligou e disse, olha, a Jenny vai participar da música. E me mandou a voz dela no estúdio. E aí eu já fiz mais algumas coisinhas, coloquei mais um pedacinho. Foi um vai e vem constante, assim. Até que em outubro do ano passado, a FIFA recebeu a música. E a música foi aprovada e eu tive que guardar segredo até janeiro. Imagina, de outubro até janeiro, mas eu queria, tipo, explodir, né? E quando ele te ligou e falou, Cláudia, foi escolhido, você... Quase chorei no telefone, mas assim, fingi que... Ah, todo dia acontece comigo. Acostumada. Eu falei, sério isso? Aí ele, é sério? Não, você tá brincando comigo. Não tem chance de mudar isso? Ele, nenhuma, mas você não pode falar nada com ninguém. Porque a FIFA quer guardar pra coletiva de imprensa no dia... Tanto de janeiro lá, nossa, no Brasil, vou para o Brasil, fiz, tá bom, tudo bem, desliguei o telefone, liguei minha mãe, meu pai, pra todo mundo, pra minha família, meu cachorro, mas falei, guarda em segredo, minha família guarda segredo, então deu tudo certo. E aí, como ficou essa relação com o Pitbull, com a Jennifer Lopez, vocês mantêm contato, ficaram amigos, como que ficou? Sensacional, acho que isso ficou refletido nos encontros da gente, onde todo mundo pôde ver. A abertura da Copa, tinha toda uma tensão ali e a gente estava muito preocupado um com o outro. Eu acho que o mais bonito, alguém deve ter registrado isso, o pessoal que estava com a gente ali embaixo da bandeira. A gente se abraçou, a gente dizia um para o outro, vai dar tudo certo. Jenny me fortalecia e era cíclico, assim. A coisa ia acontecendo e uma coisa ia puxando a outra, sabe? Você se preocupou com as críticas, eu não deu nem importância, porque não valia a pena. Não valia a pena realmente dar atenção para essas críticas. Você vale, não. Deixou de lado? Sempre. Já eu aprendi na lida. Eu cresci, artisticamente falando, na frente de todo mundo, já numa era da internet, assim. Então, eu não tive aquela coisa... As gerações anteriores à minha puderam, de repente, se esquivar de uma crítica ou outra. Eu não, eu sempre me expus demais, sempre fui muito espontânea. E eu não podia transformar isso em mim por conta da situação que a gente vive, da internet, onde todo mundo dá palpite em tudo. Eu tinha que permanecer sendo eu mesma.
Então, até eu me encontrar comigo mesma dentro dessa situação toda, eu passei por um monte de situações que eram desconfortáveis e me ensinaram. É, nem toda opinião é válida. As pessoas, quanto mais sucesso você tem, mais críticas vão aparecer. É óbvio, é proporcional, porque você aparece mais, mais pessoas vão falar. Mas se você parar para pensar, tudo depende do nosso foco. É, se você trabalha no banco, vai haver algumas pessoas vão falar de você. Se você trabalha num hospital, algumas pessoas vão falar do oposto daquilo que você acredita sobre você. E se você é um artista, isso vai acontecer à medida que você vai crescendo da mesma maneira. E se você tem foco, você para de olhar para aquilo que não tem importância. E aí, minha amiga, um negócio engrena de um jeito que, de repente, você tá lá na Copa do Mundo. Está com um trabalho maravilhoso aqui que, nossa, é contagiante, né? Eu sou suspeita a falar. Ele passa energia. É o CD e o DVD que foi lançado em janeiro, né? Está maravilhoso. As participações, assim, foram perfeitas para as músicas que você escolheu as pessoas. Como que você escolheu? Igual a música que você canta com a Vanessa e com o Naldo Beni. A sensualidade das duas casou, assim, de uma forma. Duas mulheres sensuais no palco. E o Naldo Beni foi perfeito. Eu achei lindo. Eu já vi várias vezes e assisto, porque é muito bonito. Obrigada. As outras participações também. Fala um pouquinho, então, desse trabalho, dessas participações pra gente. Eu e Vanessa, a gente é amiga. E ela é muito massa. Vanessa é performática, talentosíssima. Então, quando a gente tá no palco, a gente se solta. Ela topa tudo, que nem eu, sabe? De qualquer altura, a gente se joga. E a gente gosta disso aí mesmo, de chegar no palco e se transformar. Não tem muito mistério. Naldo entrou em cena e a voz dele não saiu no PA na hora. A gente só conseguiu captar a voz dele no PA, são aquelas caixas de som que saem para o público. Mas a gente escutava tudo que ele cantava. E ele veio de uma forma cantando que parecia assim que a gente estava realmente vivendo tudo aquilo de verdade. Wesley Safadão tá estouradaço, Norte e Nordeste, tá estourado também aqui, já tá chegando no Sudeste. Mas nessa época, principalmente, ele tava esbagaçando já todas as fronteiras, era a novidade mais quente. Então, ele cantou uma música inédita, Pancadão Frenético. Mas quando ele subiu no palco, o povo ficou tão louco que não importava se a música era inédita, se não era, que foi emocionante. Luiz Caldas, um gênio da música popular brasileira, super músico, pra mim foi uma honra tê-lo ali no palco. Tá estampado na minha cara, assim, a minha alegria de estar ali cantando com ele. Salivando de desejo, essa dancinha me pegou. Tiaguinho, que não foi no dia, mas foi lindo, porque a gente gravou o videoclipe antes, então quando ele apareceu no telão, parecia que ele tava lá. Quer saber? Sei que é mesmo uma loucura, mas tem alguma opção. Essa música, ela tem uma história. Ela é de um amigo meu, ele viveu exatamente isso, né, que a gente fala na música, que eu gravei com o Thiaguinho. E Pancadão Frenético, a história também é engraçada, que é do porteiro do condomínio do meu diretor musical, Luciano. Ele ficou, todos os dias ele ficava de madrugada esperando o Luciano voltar do show para cantar a música. Ele falou assim, morto de cansaço, não aguentava, não tô aguentando ouvir. Um belo dia, ele cedeu a pressão, ouviu, e a música era um golaço. Essa pegada é forte, todo mundo quer fazer. É só juntar as mãos, e pular de inglês. Agora, você fala bastante em Deus, assim, mas você não tem uma religião. Você fala assim... E eu outro dia entrevistei o Netinho, da Bahia aqui, e ele falou para mim, da recuperação dele... E você assim, tem uma coisa que vai ficar marcado para minha vida, o resto, todo mundo me visitou, todo mundo me viu, Deus foi muito bom que me trouxe de volta. Mas eu tenho uma coisa que aconteceu comigo que eu não posso esquecer nunca e não vou esquecer nunca. Eu falei, ele falou, a Claudinha foi me visitar. E eu estava deitada, de repente ela se ajoelha e começa a orar por mim, pedindo pela minha recuperação, pela minha vida. Ele foi uma coisa tão linda. Ele começou a chorar, eu chorei, entendeu? Junto ali. A gente começou a chorar. Ele falou assim, eu não vou esquecer nunca. E eu tenho que falar para todo mundo isso, porque foi um momento muito especial. Todos, mas esse foi o melhor momento da minha recuperação.
Nossa. Foi você orando por ele. Ele é meu amigo. Ele é meu amigo. Eu tenho muito amor por ele. E eu tenho muita fé. E eu acredito que Deus não é religião. É muito maior do que religião. Religião é o que a gente está fazendo agora. A gente está aqui uma de frente para a outra falando de Deus. E a gente está unida nisso. Então, quando duas pessoas estão unidas falando dele, a gente está reunido, a gente está na religiosidade aqui. Mas eu acredito que a gente é a igreja, que a gente é o templo de Deus. E se a gente quiser, a gente pode fazer qualquer coisa. Não existe impossível. Então, quando eu entrei ali no hospital, que eu vi ele na cama, não era sobre mim, não era sobre o fato só de eu amá-lo. Era a certeza que eu tinha que existia um Deus maior que tudo que ia fazer com que ele se levantasse dali. E eu senti vontade de dizer o que eu disse. Foi maior do que eu, mais forte do que qualquer coisa que eu tentasse planejar, assim. Então, tudo que eu disse ali na oração e todo o movimento que eu fiz não era sobre mim, nem sobre eu ser especial, porque eu só sou um vaso. Agora, para finalizar com você, fazer o que representa para você a família? Tu me deixa gelada agora. Lindo. A família. A família. Abaixo de Deus é tudo. Maior riqueza que a gente tem. Sabe a sala de tesouro? É onde tem que estar a minha família. Ali. Eu já tive muito medo, assim, por exemplo, medo mesmo, de botar a foto de Davi e Rafa no meu Instagram, ou de deixar que alguém filmasse. Mas hoje em dia eu já não tenho mais nada disso, porque eu sei que Deus está protegendo a minha família de tudo, e todos os dias eu peço a Ele que proteja a minha família. Ao mesmo tempo, eu quero que todo mundo veja a importância que tem, e que se eu sou uma vencedora, é porque eu tenho a minha família. Eu estava ali naquela Copa do Mundo, eu gravei esse DVD, que é a coisa linda. Eu sou uma vitoriosa mesmo, mas eu só consegui tudo isso por causa dele e da minha família. Então, hoje em dia eu posto uma foto com meu filho para todo mundo ver de onde é que vem a minha energia, a minha felicidade. Olha aqui, não é sobre mim, não. É algo muito maior. O sucesso para você? Sucesso é uma consequência de foco, de muito esforço, mas principalmente de muito amor. Se você não sabe qual é o seu chamado, se você não sabe quem é você, não vai rolar. Se você não sabe para que você veio nessa vida, não consegue ter sucesso. Depois de tudo isso, carreira internacional, você já está construindo essa carreira? Já está fazendo alguma coisa para que ela aconteça? Como uma extensão do que eu tenho aqui. Não como, por exemplo, quero fazer sucesso lá fora. Quero dar continuidade à minha carreira. E se eu estiver na condição de conciliar as duas coisas, fazer os meus shows aqui no meu país, como eu sempre fiz, e com tudo lá fora, estou completamente pronta, declaradamente pronta. Que bom, eles vão ganhar. Amém. Vão ganhar. Cláudia, obrigada. Sucesso, não preciso nem dizer, que eu sei que vai ser sempre eterno o seu obrigada. Sucesso. Parabéns por todo o seu trabalho. Terminando aqui mais um Cara a Cara, e a gente aguarda vocês para o próximo. Tem que jogar pra cima, se deixar levar no decolê. Gazeta FM, a primeira.